Caraca, Guilherme. Meu Deus do céu, velho. Tá subindo o Robin. Caraca. Olha isso, mano. Tá um foguete hoje, galera. Novo vídeo do Final Level aí. Bora, bora lá. As peças estão lá já, galera. Vou chamar a galera da casa hoje pra montar um foguete. Não sei que foguete que é. Não sei como ele vai fazer, se ele vai voar, se eu vou entrar dentro dele, se ele vai pra Lua, se ele vai pra Júpiter. Mas vai ser um foguete. E primeiramente, vamos ver se o Robin Hood tá acordado. Já vou, ele falou já vou. Robin Hood, a gente vai montar o foguete hoje. Galera, então é o seguinte, ó. Hoje, além de montar esse foguete, a gente tá se preparando pra ir pra um lugar que as pessoas fazem objetos pra NASA. É mais ou menos isso. É o seguinte, a NASA é aquele lugar que faz foguete de verdade. O pessoal vai pra Marte, descobre novos planetas, novas raças, espécies. E a gente vai lá em uma escola hoje que tem um projeto junto com a NASA, que eles fazem tipo um concurso do melhor carrinho, alguma coisa assim. Então a gente vai pra lá, é longe aqui da casa, então é muito, muito longe. A gente vai pegar um avião pra chegar lá. Aí, ele aí. Essa pegar um trem, mano, que cara é essa de sono, beleza, meu parceiro? Bom dia. Bom dia. Salve, salve, galera. Então é nóis, Robin Hood, hoje a gente vai fazer hoje um foguete. Mas esse foguete voa mesmo? Não faço ideia. É de boa, galera, de boa. Vou pegar meus equipamentos aqui e vamos descer lá, Robin, montar esse foguete. Preparado. Já volto, já volto. Bora lá. Que isso, velho? Aí, ó. Não, e essa lua aqui, mano? Caraca, mano, olha isso. Caraca, velho, se liga. A lua desceu, a lua desceu. Eu gostei desse capacete aqui, ó. Isso aqui é uma lua, velho. Mano, tá igualzinho. Pô, ficou legal. Pô, será que a lua é quente assim, velho? Acho que é porque é a lua do Rio de Janeiro. É a lua do Rio, né? Na verdade é o sol. Não deixa ela cair, não. Se cair a lua, aparece, ó. Vamos lá, meu parceiro. Ó, Robin, tá aqui, ó. Os materiais já estão aqui. Spray? Você fez spray de tinta? Não sei, vamos ver. É, funciona, hein? Mano, já era, velho. Então, a gente vai pegar aqui esse monte de papelão, isopor. A gente sabe aí que muitos foguetes aí não decolaram, não deu certo, explodiu. Mas eu tenho contato direto com Elon Musk. A gente precisa de comunicação. O cara que vai popular Marte, se você não sabe. Mas tá tudo aqui, velho. A gente precisa só disso. Isopor, papelão. Temos tinta que já é suficiente para montar um foguete. Sacode! Mais! Caraca, ficou branco! Era preto, ficou branco! Olha aí! É verdade! Já sujou a mesa da Gameland. Mas ela é azul, não tem problema. Ah, é verdade. Eu vou fazer uma assinatura aqui. Olha, aqui tá a asa dele. Eu acho que vai entrar mais ou menos aqui assim. Peraí que tem a outra asa aqui, ó. Assim, vai? Acho que é aqui, ó. Calma aí, já sei, eu já sei. Ó, ó, ó. Eu acho isso aí. Vai, ó, um aqui, ó. E o outro do outro lado. Tá entrando, Robin. Não, só com... Pega uma faca. A gente tem que abrir um buraco aqui, uma inserção. Traz uma faca, Robin Hood. Ó, essas são as asas do foguete. E esse é o foguete, o corpo do foguete. Falta só a gente colocar as asas. Meu Deus do céu, velho. Cheguei. Então vai. Não briguem com facas em casa, criança. Eu sou especialista. Agora vai, já abrimos aqui o buraco, velho. Não, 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 não. Eu acho que é assim, ó. Ah, realmente. Acho que coloca no chão. Será que eu vou abrir mais? Assim. Deu, deu, ah! Deu, deu! Outro lado agora. Pra quem é gente manual do mundo, olha aí! Eventos. Chupa, manual do mundo! Chupa, manual do mundo! Olha aqui, meu parceiro! Olha esse foguete, olha a assinatura do Robin Hood! Mano. Aqui é a capa. E ó, essa capa aqui é boa. Essa capa aqui é boa, mas sabe qual que protege melhor? Qual? Esse daqui, ó. Esse daqui, boa. Meu parceiro, o foguete pode bater, pode acontecer o que calma, for. Calma, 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 calma. Vamos reduzir. É, tem que reduzir a dimensão do foguete. Boa. Sujei mais ainda. Não, e o capacete também já cagou todo. Isso não dá pra fechar aqui, já sei. Peraí, deixa eu fazer uma boa no foguete. Tá destruindo o foguete, velho. Agora ficou top demais, mano. Olha isso. Não, vamos transformar ele em... É a língua, velho. Transformar ele em Playhard. Que isso, velho? Eu tenho um bigode azul, velho. A barba. Aí virou Bruno Playhard. A barba do Papai Noel. Esse foguete vai voar garantido. Vamos ver agora. Agora é o teste. Combustível, combustível. Combustível? Como que ele vai subir sem combustível? Acho que o combustível vai aqui, velho. Deixa eu ver se tem como encaixar aqui debaixo. Aqui debaixo tá... Já sei, já sei. Vamos ver agora. É agora, Robin Hood. O quê? Ele já vai voar Ele assim. Vai decolar. Ele vai decolar, velho. Vem, vamos cá, vem cá, vem cá. Estamos no sol, o quê? Vamos dar um nome pra ele. Vamos. Vai chamar... Hip Chevy. Hip Chevy. Galera, em homenagem ao Chevy, esse foguete vai ser o Chevy. Então vai. Contem junto comigo. Calma aí, deixa eu analisar aqui como tá a frequência do tempo. Pip, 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 pip. Pra que lado que é melhor? Pra cá ou pra cá, assim? Olha, a lua tá em 20 graus ao oeste e sudoeste. Então pra cá, assim, ó. Tô sentindo que a lua tá nessa direção aqui, ó. Então eu vou mirar na lua. Vai, faz a contagem. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ei! Ei! Nossa senhora, falei que o capacete ia ajudar? Senão o Bob, o Chevy, Bob Johnson,
tinha socado a cabeça de Cristo. Chefe. Ele voou um pouquinho, não voou? Ele voou, mas ele foi destruído. E se fosse a gente? Tem que melhorar a nossa segurança. Eu acho que eu conheço uma pessoa. Eu conheço uma pessoa que vai me ajudar com a construção. Que é isso, velho? Você quer que... Da NASA. Vem cá, galera. Eu acho que o nosso ficou melhor. Eu acho que a gente foi humilhado, Robin. Mano, Não. Hip and Shab melhor 10 vezes. Caraca, meu parceiro, olha isso, velho. Nossa, isso é um dom, velho. Na moral, meu, é isso, velho. Pesado, hein? Pesado? Deixa eu ver. Pesado. É, eu prefiro o nosso. Quem concorda, escreve nos comentários aí qual que é mais legal, né? Galera, esse foi o nosso foguete. Não deu muito certo. Coitado, parece que tomou um tiro de bazuca. Aí não deu certo. Encontramos esse foguete ali do lado da piscina. Final Level Space. Obviamente não foi a gente que fez, né? É, claro. Quem fez foi uma pessoa que faz tudo que tem de bonito aqui na casa, velho. Que é o Cris. Cris, vem cá, vem cá. Seja bem-vindo aí, Cris. E aí, velho? Beleza? Beleza. Cara, fala pra gente o que faltou no nosso foguete, velho. Tudo. Nossa. Humilhados. Faltou tudo. Tipo, cara, eu não entendo. De onde você tira a ideia? Você pesquisa na internet, no Google? Também. Também pesquisa, também. Né? Ah, tá aí, honesto, justo. O que mais você fez aqui na casa de mais da hora, assim? Eu lembro de estilingue. Criador de estilingue. Ah, casa de papelão. Nossa, aquele foi mais do trabalho. Casa foi top. O circuito também de isopor. Caralho, galera. Tudo que tem aí de arte é o Cris que faz. Então, muito obrigado. E você acha que a gente consegue fazer subir isso daí? Vai subir. Falta só um combustível. Galera, garantiu que sobe. Ele garantiu que sobe. Então, se o Cris falou, tá falado, vai dar tudo certo. Falta só o combustível, Robin. Vamos procurar alguma coisa. Gasolina, aí. Álcool, não tem motor, velho. A gente tem que fazer algo que dê pressão pra ele. Uma mola. Vamos na cozinha lá, velho. Dona Maria deve ter algumas paradas lá. Tudo bem? Tudo bem. A gente tá querendo decolar um foguete. Vocês querem o quê? Combustível, a gente vai botar você no foguete. Foguete, não dá pra. Aí a gente vai fazer assim, mas a gente vai misturar coisas daqui da cozinha e tentar subir o foguete. Vamos coisas lá. Que explodem. Você recomenda alguma coisa aí ou não? A gente pode pegar qualquer coisa. Pode pegar. Tá, vamos lá então, Robin. Vamos começar a procurar. Olha, aí a gente te pergunta se pode levar ou não. Nossa, achei já, Robin. Achou que de primeira eu já achei alguma coisa. Calma aí. Você lembra? Caraca, se a gente achar uma coca, mano. Se achar uma coca, galera, Mentos, que normalmente a sua casa tem 6 pacotes de Mentos na dispensa, isso é normal, totalmente normal. E falta uma coca, que deve estar na geladeira. Você já pegou o copo, você vai beber a coca? Não, vou tomar uma água. Mas tiver coca. Opa, tem muita coca, não é minha. Meu amigo. Nossa senhora. Filma isso. Filma que a geladeira não tem nada, só a coca. Pode geladeira filmar não tem nada, isso, só realmente. Coca. E vamos pegar aqui. Show. Essa é a realidade da Gameland, galera. Aqui, ó, 2 copas, 3 copas. Uma é sua mesmo? Não, mas pode ser. Vamos deixar uma pra gente, a gente leva 3. Poderia ser a sua coca, não é mesmo? Peraí. Tem mais coisa que a gente pega lá. Nossa, Rob, você não acredita quem tá ali fora? O quê? É o maior especialista em foguete da história da Gameland. Ah, tô ligado, aquele cara que trabalhou 2 anos na NASA. 2 anos na NASA. Quem mas é você? Que é isso, velho? É esse capacete dele. Esse capacete aí você não viu nos sinais? Você bota na cabeça pro ET não ler sua mente. Então, basicamente, esse capacete serve pra que os alienígenas não consigam ver, ouvir. O que eu estou sentindo. Então, basicamente. Ouvir o que eu estou sentindo? Sim, porque as ondas cerebrais você consegue ouvir também. E por que você está segurando a lua? Porque, na verdade, essa lua não é de verdade. Pode parecer, mas ela não é de verdade. Ela é uma réplica. Ela é uma réplica? A Terra tem 2 luas. Caraca, eu fui enganado, mano. Então, exatamente. Caiu exatamente no Final Level. Antes eu trabalhei aqui, eu trabalhava na NASA, né? E aí, só que eu descobri algumas coisas que... Te demitiram? Exatamente, porque é muita coisa. É muita coisa? É muita coisa. Que a gente não faz ideia. A gente não pode fazer ideia e... É verdade que um membro da Gameland morreu e foi substituído? Você chegou a ver algo assim lá? Corta aí. Eu posso falar sobre isso? Galera, o nosso especialista, Leandrovski, ajudou a gente aqui a montar esse experimento que vai ser o nosso foguete. Olha isso aqui, isso aqui é uma bomba, velho. Basicamente, todos esses combustíveis aqui vão se misturar e essa garrafa vai voar a 200 mil metros de altitude. Vai rolar. Beleza? Uma reação química explicada pelo Leandrovski. Basicamente, a Mentos tem um princípio ativo que quando entra em contato com a Coca-Cola, ela faz uma expansão do... Faz a expansão da garrafa e ela sobe. Basicamente, é assim que é feito o foguete. Obrigado. Valeu, pela experiência. Foi muito bom. Obrigado. Agora pode voltar para estudar todas as ruas do Brasil. E vai lá, Robin, você vai ser o primeiro. Você vai ser o primeiro. Você vai ser o primeiro. Não, a gente vai ter que decidir isso aí. Então vamos para o ímpar. E já, 13 é ímpar. Eu ganhei, você é o primeiro, meu parceiro. Lá, né? Vamos lá. Eu vou gastar 3 pacotes de Mentos e uma coca. Ah! Robin Hood, seu inútil, velho! Tampa! Tampa, vai, balança! Vai! No piso! Galera,
agora é a hora da verdade. Vê uma câmera comigo enquanto os dois ele fica ali, ó. Você um pode ficar lá. Aí, ó, o melhor foguete que o Brasil já viu. Pelo menos isso daí aconteceu. Galera, nada deu certo, nossa experiência foi totalmente fracassada. Então a gente vai tentar subir no estilo Game Land. Já viram a gente subir peixe, subir tubarão, subir tudo. Vai ser agora com o drone, meu parceiro. O nosso operador de naves espaciais tá aqui já pra ajudar. Vai, é agora. Mano, isso vai dar ruim, vai dar muito ruim isso daí. Vai subir não. Meu Deus do céu, velho. Olha isso, tá subindo, Rob. Caraca. Olha isso, mano. Caraca, velho. Tem que fazer esse sorvete, mano. Nossa senhora, o negócio vai subir, vai cair. Eu sou o Erraba Prava! O que tá rolando? Olha isso, velho. Mano, olha isso. Olha aqui. Terminamos esse vídeo. Vem pra cá, vem pra cá. Vamos pra outro ramo da tecnologia alienígena. Vamos agora com carros da NASA, que eu não sei onde que é, mas vamos pra lá agora. Vambora. Hoje estamos aqui no Colégio Santa Terezinha para conhecer... São Gonçalo, Rio de Janeiro. Galera, não vai ser desafio de travessão hoje, não é futebol, mas é uma coisa mais legal que futebol. Por quê? Porque é robô, é NASA. Vamos mostrar hoje um projeto muito legal que tem aqui, que é realmente parceria com a NASA. É tipo um concurso que rola aí de fazer com a NASA mesmo, tal, etc, com a NASA. E o nome do projeto é Space Troopers. Olha isso, olha essa bandeira, coisa maravilhosa. Esse parece aqui sou eu, a primeira vez que fui pra Lua. Vocês viram que a gente manja disso, já treinamos um pouco lá na Game Land, fazendo o foguete que voa muito. Lançamos um foguete. Pra explicar melhor pra gente como que funciona, só o pessoal do próprio projeto, né? Porque vamos chamar o pessoal então. A gente não manja tanto. Finalmente a gente vai dirigir o carro da NASA e a gente vai fazer... O carro da NASA é muito bom isso, velho. A gente vai fazer como se fosse a competição oficial, que eles levam esse carro pra competir, tem uma série de regras. É nos Estados Unidos a competição, né? Aham, vocês levam um carro lá? Levamos. De avião? Tem que desmontar. Montado, tem que desmontar, eles levam em 8 malas. Já foi pra fora? Eu ainda não. Você já foi? Não. Alguém já foi aí, galera? Pra fora? Vem cá, vem você aqui, ó. Vem você. Entra aqui, ó. Fica aqui na frente aqui, ó. Troca e um aí, pouco Mitos? De posição aqui, ó. Você já foi pros Estados Unidos dirigir o carro? Sim. Qual o estado? No estado do Alabama. Estado do Alabama, meu parceiro. Vocês conseguiram dirigir lá, remontar tudo lá e... Aham. Foi um sacrifício. Demorou mais ou menos umas 2 semanas pra gente conseguir. 2 semanas pra o quê? Montar? Aham. Valeu, mano. Galera, vamos começar então. A dupla vai ser eu e Robin Hood versus esses dois aqui. Versus? Que não manja nada. Não manja nada. Quem acredita? Não é nós. Vambora, galera. Aí. Aqui é sincronia pura, meu parceiro. Estamos falando que vocês vão perder. Uma Fórmula 1, 2 Rally. 3 anos de NASCAR, 4 Gran Turismo, Need for Speed Underground 2, desde... Aprendi a dirigir no simulador, meu parceiro. Agora é só um toque. Não é da época dele não, Rob. Vambora. Vambora que agora é nóis, ó. Vamos lá, velho. Devagar. Logo eu, o cara que não sabe nem nadar. Galera, eu sou o Bruno Playhard. Eu sou o Robin Hood. E somos o Final Level! Final Level! Então vai, meu parceiro, devagar. Devagar. Calma, calma. Pra onde que gira? Pra onde que gira? Quem me ensinou? Aí pra cá, ó. Vai. Conduz aí. Olha como ele vai, olha como ele vai, olha como ele vai. Opa, calma aí, calma aí. Hard. Calma aí. Que eu já vou colocar o copinho já. É difícil, é difícil. Não passou um obstáculo. Freio. O que, que é o obstáculo? Freio. Não sei frear não, meu parceiro. Quem aqui, ó. É aqui. Aqui o pote branco. Tem que dar ré? Ó, o pote branco. Ajuda aí, galera. Aí. Freio. Calma aí. Foi? Vai, vou mais um pouquinho aqui. Pegou? Demorou. Não perde essa tareia aí não, Robin. Pro outro lado. Ai. Calma aí, não vou quebrar o carrinho de vocês não, galera. Calma aí. Vambora. Agora que eu descobri onde que é o freio, meu parceiro. Pedala, senão não vai dar, Robin. Pedala, Rob. Ô, Rob, você tem que pedalar as... Pedalando? Pedala, meu filho. Rob, pedala forte isso aí. Vem, roda pra tudo. Foi. Freio ali. Calma aí. Eita! Calma aí. Ai. Vai dar não? Dá um migué. Traz o balde, assistência. Tô orgulhosa, hein? Vai. Pega e bala agora. Caraca, velho, que doideira é essa, meu parceiro? Pedala, Rob, pedala. E bala, vale. Pedala, Rob. Vai. Pedala, Rob. Vai, Rob. Pedala. Agora é a foto, hein, Rob? É a foto. Sol, sai. Vai lá.
Segurança em primeiro lugar, hein? Cinto! Ai, gente, muito bem, tô orgulhosa. Vai, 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 pedal, pedal, pedal. Eu tô com vergonha. Eu também. Só um pouquinho, não tô tão perto, não, não. Vai, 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 vai. Ai, ai. Tamo chegando. Quase morreu. Vai. Chegão. Pré. Ai, meu Deus do céu. Não, não, ai, meu Deus. Final! Level! Level! Ai, meu coração, quase morri! Quase morri! Agora o Robinho emagrece no final level, galera. Então, foi um percurso muito difícil, cheio de obstáculos. Foi um grande desafio. Eu fiquei muito nervoso na hora que o veículo parou, mas a gente conseguiu manter a calma ali. Com a união, a sincronia que já temos aí de anos aí de final level, a gente conseguiu aí fazer força, quebrar todas as barreiras, todos os obstáculos. Coletamos os recursos. Coletamos os recursos, tiramos foto com a bandeira, corremos pro sininho, finalizamos dando um grito de guerra. Que é então, final level! Ativa o sininho aí. Ativa o teu sininho também aqui no canal.